Oi, gente! E aí, tudo bem com vocês? Gente, é o seguinte, eu sempre coloco uns produtos nas minhas bolsas. Tipo assim, vou sair, eu pego e coloco um batom, balm hidratante, aí eu coloco um corretivo numa outra bolsa, aí eu vou e coloco um pó numa outra bolsa. E eu vi que os meus produtos de maquiagem, assim, produtinhos do dia a dia mesmo, acabavam ficando espalhados em várias bolsas, sabe? Porque às vezes eu queria levar um batom, queria levar um corretivo pra retocar, uma máscara de cílios, enfim. Aí eles estavam ficando tudo espalhados. Aí, esses dias, eu assisti um vídeo da Nina Secrets aqui no YouTube, que ela mostrou uma necessaire dela, um produto só miniatura, sabe? Produtos pequenininhos. E é aquela necessaire dela do dia a dia, que ela sempre carrega na bolsa e tal. Eu falei, gente, que ideia incrível. Eu quero muito fazer uma necessaire do dia a dia, sabe? Pra eu colocar numa bolsa ali quando eu precisar sair. Até mesmo porque às vezes eu vou pro cantinho e quero levar algum produto ali de maquiagem, alguma coisa pra retocar. Ou até mesmo na correria, né? Não deu tempo de maquiar em casa, eu quero maquiar no lugar que eu vou. Enfim. Eu falei, nossa, eu vou montar minha necessaire e vou também gravar aqui pra vocês, né? Então essa é a ideia desse vídeo de hoje. Eu montei a minha necessaire com os produtos aqui, ó. E vou fazer a maquiagem também junto com vocês, né? Usando os produtos que aqui estão. Então, se vocês gostam de vídeos assim, já cliquem muito aqui no gostei, ó. Se inscrevam no canal pra não perder os próximos. E me conta aqui nos comentários quais os próximos vídeos de maquiagem que vocês querem ver por aqui. Então, vamos lá. Ah, antes de tudo, deixa eu falar qual que é a necessaire, né? Eu peguei essa daqui, eu não sei da onde que é essa necessaire, eu acho que ela veio... é da Dyrus, ela veio num kit. Mas ela é bem simples, ó. Ela nem é de zíper nem nada, ela é com esses botõezinhos aqui. Mas eu gostei dela porque ela é bem pequenininha, mas ela é espaçosa. Cabe também na maioria das minhas bolsas. E o legal também que eu gostei é que ela é transparente. Então, sei lá, eu quero um produto tal, eu já sei onde que tá. Porque o meu problema com necessaire, gente, fico querendo achar o produto e não acho, enfim. Aí aqui, por ela ser transparente, eu acho que vai ser mais prático. Eu vou começar aplicando o hidratante e protetor solar. E aí eu vou usar esse daqui da Neutrodina, que é um hidratante e protetor solar. Eu gosto muito, eu uso muito no meu dia a dia. E apesar dele não ser uma miniatura, ele é achatadinho assim, então coube tranquilamente aqui na necessaire, ó. Ficou bem tranquilo. Começo aplicando aqui em toda a minha pele. Gente, eu tô descobrindo a importância do protetor solar pro rosto. Eu era super desleixada com essas coisas. De uns tempos pra cá, vocês sabem, eu melhorei bastante, né? Então, por mais que você não vai ficar totalmente exposta ao sol, tem que passar protetor solar também. Ah, e essa é aquela maquiagem que você consegue fazer ali, sei lá, no banheiro, lá no espelho do seu trabalho, no carro, no caminho, enfim, bem fácil. Aí é o seguinte, eu tenho aqui essa base e esse corretivo. E o que que acontece? Às vezes, na maquiagem do dia a dia, eu uso só corretivo e nem uso base, ou uso só base e não uso corretivo, ou eu uso os dois. Aqui eu vou fazer o seguinte, eu vou usar essa base, que é uma miniatura de uma base da Maybelline, né? Eu achei muito fofo. Gente, parece uma embalagem de esmalte. E aí eu vou usar a base como base e como corretivo também. Então, geralmente eu concentro assim, ó, em algumas regiões. Tipo na região das olheiras, na testa. Aqui onde eu tenho mais manchinhas. Nariz. Aí eu coloquei aqui um pincel. Ele não é um pincel pequeno, gente. É porque aqui soltou mesmo o cabo dele. Eu falei, ah, então vai ser esse mesmo que eu vou colocar na bolsa. Eu não gosto, assim, de aplicar base, corretivo com os dedos, com as mãos, porque eu não consigo espalhar direito e eu também fico com gastura, assim, porque suja muito a mão, depois eu sujo a roupa, enfim. Então eu gosto sempre de usar pincel mesmo. Ah, a minha cor, né, essa cor aqui, é a Nude Light. Lembrando que, assim, gente, eu tô falando aqui os produtos que eu coloquei na minha necessaire, mas aí você vai ver o que que vai funcionar pra você, sabe? Se você é uma pessoa que não usa base, você gosta de usar mais só o corretivo, né, no dia a dia, aí você vai montar de acordo com o que você usa mesmo, com os produtos que você gosta. Então a dica aqui é você ir se inspirando e montar a sua necessaire, tá? Agora eu vou pegar o pó. Eu escolhi esse pó aqui da Asepsia e é o seguinte, ele não é aquele meu pó, assim, favorito pra maquiagem durar muito. Tem outros pós, alguns pós translúcidos que eu gosto mais. Só que eu acho esse daqui muito fácil de carregar, muito fácil de aplicar, porque ele é compacto, então não faz bagunça ali no dia a dia, sabe? Às vezes o pó que é solto, ele é mais difícil, né, de você pegar ali, principalmente se você estiver no carro, enfim. E também porque ele tem cobertura, ele tem cor. E às vezes no dia a dia, na correria, a gente não consegue aplicar a base direito, ou vai só um hidratante ali mesmo. E um pozinho com cobertura já salva, sabe? Então eu achei que pro dia a dia ele funciona mais pra mim, sabe? Pros dias de correria, geralmente eu vou nele. E ele deixa
deixar a pele sequinha também, né? Por ser da Asepsia, né? Ter essa proposta aí pra pele oleosa. Aí eu consegui colocar um pincel também, ó. Ele não é pequeno, só que ele também não é dos maiores, ó. Até peguei um outro aqui pra vocês compararem, tá vendo? Então ele ficou num tamanho legal aqui pra deixar na necessaire. Aí o que eu gosto de fazer é começar aplicando aqui nos olhos, ó, na região das olheiras. Próximo passo é sobrancelha. Ó, quando eu tô na correria, no dia a dia, assim, ou quando eu não vou me maquiar aqui, na tranquilidade da minha penteadeira, eu gosto de usar um lápis pra sobrancelha, que eu acho mais prático, mais fácil ele de aplicar. E tem esse lápis aqui da Dylos que eu gosto bastante. Ele tem uma cor legal, sabe? Ele não tem um tom muito acinzentado ou muito escuro. Ele é um tom de marrom ali, tranquilo, que não fica tão artificial, sabe? Eu gosto. E ele é bem fácil de aplicar também. E aí eu não faço nada demais, é só pra dar mais uma realçada, porque a sobrancelha, quando a gente passa a base, ela perde um pouco da cor, né? Aproveita e manda esse vídeo pra aquela sua amiga que gosta de maquiagem prática, maquiagem fácil assim pro dia a dia, sabe? Próximo passo é a máscara de cílios. Vocês sabem que eu gosto de máscara de cílios à prova d'água, porque eu me sinto mais segura, assim, sabe? E eu vou usar essa daqui da Tango. Ela é uma máscara bem baratinha, eu mostrei ela pra vocês num vídeo de compras baratinhas de maquiagem, alguma coisa assim. Eu nem tava botando fé, mas eu achei ela muito boa e continuei usando, tô usando aí até hoje. E ela tá até acabando, não sei nem se ela vai ter muito efeito aqui. Ah não, ainda tá de boa. E máscara de cílios no dia a dia também, não capricho tanto assim não. É mais só pra dar uma corzinha. E olha, eu tô fazendo essa maquiagem aqui com vocês, aí demora mais. Mas, quando eu tô fazendo assim, tipo, sem tá gravando, é mais rápido, eu acho. Tem uma coisa que eu não coloquei aqui, vou colocar agora. Quase borrei aqui a máscara, que é cotonete. Um tempo atrás chegou pra mim um kit da Rica, aí vieram tipo esses cotonetes assim, ó, nessa embalagem assim. Então, eu vou deixar aqui dentro da necessaire. Aí, gente, acreditam que eu ainda consegui colocar contorno, blush e iluminador? Tem essa paletinha aqui, ó, da Eudora, contorno, né, bronzer, blush e iluminador. Aí eu falei, nossa, é a paleta perfeita pra ficar aqui. E ela ainda tem um espelhinho que agora eu tô usando esse espelho aqui, né? Mas eu posso usar ele tranquilamente pra fazer maquiagem. O único problema que eu tenho um pouco de dificuldade com essa paleta é que é muito pequenininho aqui, ó, o espaço entre uma coisa e outra. Aí eu fico, tipo, eu pego os três de uma vez, quatro. Mas eu vou pegar aqui o mesmo pincel que eu usei pra passar o pó no rosto, quase que caiu, o marronzinho. Aí eu peguei o blush, vai dar certo. Ó, aperto assim o pincel e aplico só um pouquinho assim nos olhos, só pra não ficar muito sem nada, assim. Aí eu venho com o blush, iluminador. Gente, tô aplicando bem de leve, porque como a pele não teve nada demais, né, foi só a base assim mesmo, então eu também não gosto de carregar muito nesses outros passos assim da pele. Acabou então que eu nem usei o corretivo, mas eu coloquei esse daqui da Yes, que ele é pequenininho também. E agora o batom. Deixei aqui, ó, esse balme da Nivea, a cor Amora Shine. Gente, ele é um dos tons mais escuros, eu acho, desses balmes, mas é legal porque dá uma cor bem bonita pros lábios. E hidrata também, né, porque nesse frio, gente. E aí esse daqui eu fico aplicando várias vezes no decorrer do dia. Meio que finalizado, ó, até terminei de arrumar aqui o meu cabelo, sei que ajeitei ele. Gente, outra coisa, né? No início do vídeo eu tava até mais, assim, mole, com sono. E essa maquiagem me dá uma acordada, assim, sabe? Amo essa maquiagem, é a minha maquiagem do dia a dia mesmo, que quando eu faço eu me sinto bem, assim, sabe? Dá aquele up. Então é a minha maquiagem favorita, assim. Me conta aqui nos comentários também qual que é a sua maquiagem favorita, assim, do dia a dia. Quando você vai fazer aquela maquiagem mais rapidinha, mais prática, o que que você gosta de fazer? Me conta aqui nos comentários. Então é isso, um beijo. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!